Iago. Vai descendo lá pelo lado direito. Parou na frente do Diogo Barbosa. Desarrumaram o time do Vitória. Está forte ali na marcação no campo de defesa. Rafael Sobis tenta passar pelo Iago. Iago vai lá e toma a bola. Tenta sair no contra-ataque o time baiano. Girou para trás. Olha a sobra. Vai parar ali no Maicon. Mas foi mais esperto. Pode se mandar. Se mete na frente, Iago. Desvia. Iago, de cara pro gol, pode pintar! Pra fora!